Nossa equipe da TV Difusora se encontra aqui na Avenida Barão de Capanema, centro da cidade de Bacabal, onde na manhã desse sábado, dia 26 de novembro, está acontecendo a grande inauguração da loja Funchus Bacabal. Tudo de calçados infantis. Você vai encontrar aqui nessa loja, como vocês estão acompanhando nas imagens. E o melhor, viu? É calçados totalmente flexíveis, que não dá assadura, que não dá bolhas aí no pé do seu filho, da sua criança, né? E a nossa equipe veio conhecer de perto a grande inauguração da loja Funchus Bacabal. Então venha conosco e confira o que estamos anunciando. Nós iremos conversar agora aqui com o Paulo e também com a Wênia, né? Eles que são os proprietários da loja Funchus Bacabal, que inaugura nesse sábado, dia 26, aqui em nosso município, né? Tudo aí de calçados infantis você vai encontrar aqui na loja Funchus Bacabal. Paulo, fala pra gente sobre essa grande inauguração realizada na manhã desse sábado aqui na Avenida Barão de Capanema, em Bacabal. É um sonho realizado, né? Hoje, né? Tá abrindo a Funchus Bacabal, né? Uma linha de calçado Comfort, né? É 100% flexível, que não deixa bolha, não deixa assadura, né? Que vai deixar seu filho com um pé todo confortável na hora de calçar os nossos calçados Funchus. O conforto, né? O calçado confortável do jeito que a criançada merece, né? E de qualidade, aqui na Funchus Bacabal. Isso, você encontra aqui na Funchus Bacabal, aqui hein? Na Barão de Capanema, em frente ao Banco do Nordeste, né? Estamos aqui para servir, a gente tem as nossas funcionárias já bem treinadas para servir o cliente na hora que chegar, com toda a dedicação que ele merece. Queria que você falasse os modelos aqui, tem vários modelos, né? Tanto calçados masculino como feminino, no caso a Wênia que vai falar para a gente. Sim, nós trabalhamos da linha do RN até o tamanho 35. Nós temos os modelos, os RNs, tem sapatinho, sandalinha, temos as cross, as papetes, cross ou babujos, como os pais preferirem chamar, as sandalinhas, sapatilha e os tênis. Nós temos uma diversidade muito boa e com os melhores preços da cidade, viu gente? A gente garante preços imbatíveis. Os nossos preços vão de R$ 39,99 até R$ 69,99. Eu garanto que preço melhor vocês não vão encontrar. E aqui nós temos uma diversidade de produtos. Estamos aguardando por vocês. Wênia, como o Paulo falou aqui, são calçados confortáveis, que não dá bolha, não dá assadura no pé da criança. Isso também é muito importante, não é verdade? Isso, é muito importante. Essa linha Funchus, nós escolhemos, assim, nos apaixonamos quando nós conhecemos, quando nos foi apresentada, justamente por isso. É uma linha que não causa bolha, totalmente flexível, super confortável. Já é uma linha que ela já é fabricada na própria fábrica, né, da empresa, já é fabricada já própria para o conforto da criança. E é claro, a população de Bacabal tem que vir conhecer, como o Paulo está mostrando aqui, ó, flexível totalmente, viu gente? Como vocês estão acompanhando, produto de qualidade, né? De qualidade, estamos aqui esperando por você já, né? Não só hoje, como para a semana que vem, a gente vai estar aqui para atender todos vocês, viu? Vai ser um prazer estar aqui para atender vocês, tá gente? Tá certo. Wênia? Produto de qualidade com preço justo, Bacabal, essa loja é para vocês. Estamos aguardando, tá bom?